São 6 horas da manhã. Você tem que acordar pra dar uma olhada no espelho. Não queria levantar, sai correndo como um louco, como um louco trabalhar. A vida vai passando, você começa a perguntar o que está fazendo com a tua vida. Os filhos já se foram e o jogo terminou. E nesse jogo não tivemos nenhum vencedor. E até quando andarás nos trilhos? E onde os trilhos irão te levar? A pressão é grande, o futuro já chegou. O início é o meio é o fim. Caminho pro trabalho, gente no mesmo lugar. Antes de voltar pra casa, só tem duas opções: estudar coisas inúteis ou ir pra mesa de um bar. Fim de noite chego em casa, liga a televisão, rever as notícias e depois dormir. Mecânica da vida que te faz envelhecer, alimento para o ego que te faz morrer. E até quando andarás nos trilhos? E onde os trilhos irão te levar? A pressão é grande, o futuro já chegou. O início é o meio é o fim. Chego em casa, liga a televisão, vem ver as notícias e depois dormir. Mecânica da vida
que te faz envelhecer. Alimento para o ego que te faz morrer. E até quando andarás nos trilhos, e onde os trilhos irão te levar? A pressão é grande e o futuro já chegou. O início é o meio, o meio é o fim.